Vai voar de colisão, tá? Tá, vou me atirar no colisão aqui com o canhão, depois eu te atiro. Por favor, não buga, por favor, não, mano. Meu Deus. Vou morrer. Meu Meu Deus do Deus, céu. Viado, pera aí que. Mano! Ai, ai, eu preciso que eu morri. Ai, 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 morri muito. Nossa, nossa, tomou muito. Nossa. Tem minion embaixo, roda dois minion gordo.